Go, go, go. She always be talking like she no, no, no. I saw that. Bye. It's so good. Mudo, tá muito engraçado. Perdeu. Vai, Guilherme! Tá vendo, não, como, velho? Tô vendo, não. Vai gravar, não. Tá vendo? Tu tá vendo? Tá indo pra lá e voltando. Ele tá vendo, tá? Acho que tá, mano. Mano, ele tá empinando uma cabeça assim, acho que ele tá vendo. Tá vendo, bora, volta pra cá. Aí, ele tá vendo, mano. Vou botar uma filha aqui. Vai embora, essa máscara aqui. Hã? Tá enxergando. Para de empinar essa cabeça. Ele tá indo pra lá e voltando direto. Se não for nessa câmera. Parece um moça. Olá? Vai. Bota a pedra, não. Vou encher de brito. Então, me topada. Dá até a força nos pés. E? Ele tá indo pra onde, hein? Tá lá do lado do muro, né? Eita, na caixa aqui. Ai, oh! Isso aqui não. Tá descascado. Thank you.
vai tacar as coisas não, hein? Certo. E tá com a mão? Tá. Uma você tampa. Hã? Só tá com uma tampa. Tira a tampa, bora. Tira, já tava vendo. Ele tá por perto, né? Aí. Ei, macho, olha pra cá, posiciona aqui, bora. Daí. Bota coisa na cara, pô. Bota logo na cara, logo. Botei a máscara preta que você tá enxergando, hein? Quando eu dizer, já, viu? Quando eu dizer, quando eu tô até 10. 10, já. Ei, tá ouvindo, tá? Tá, não. Ei, sem nada na mão, pô. Vem pra cá. Toma na cara. Capitão América. Tirar umas por quê, mano? Que foi? Minha máscara. Põe bote novo. Você vai ser de novo. Deixa eu botar, você botou? Tu botou? Opa. Já botou, já? Tu tá chegando não, né? Ah. Tô falando. Vai não focar desse lado aí, por favor. Toma nas canelas. Falando. Dois vezes quando ele lá no mato. E vai. Acabou aí. Perdeu o pano dele, O Luiz ganhou essa. Tá na final eu e o Luiz. Depois vai ter eu, né? Vai. Bora pegar esse pano, vai. Depois vai outra coisa. Vou com isso daí. É um doido, mano. É o Halt. Você é muito doido, galera. Esse é doido mesmo. Um juizinho. Bora continuar a gravar. A pizza. Derrou. É bem nos cores, mano. O pobre releirão. Por isso, se prepara. Olha, tá lá. O olho tá em outro canto, o olho parece que vai tacar nos estrumos. O bicho é doido. E ele. O. Eu sei se o Beco tenta bater no William. Aqui. Ele botou pano. Hã? Ele botou pano. Para. Ei, botei chimé, cara. Botou a massa já? Já. Vamos. Toma. Olha a coisa que vem de mim. Ih, a Luiz tá apanhando de chinela.
Urra! Round 2, valendo! Galerinha, ele tá sem máscara, galera. É o William que tá sem máscara. Olha aí, ó, o bicho vai tá sem máscara. Ele tá sem máscara? Quer tá sem máscara aí? Ó, o outro foi. É que tem ainda tudo. Hã? Meu filho! O braço! Aí, gente, cara de sofrência, eu ganhei, viu? Eu ganhei essa. Tá vendo? Naquela hora, vocês dois não sabem brincar, não. Os dois roubam, mano. Um ali tava com uma pedra dentro do pano, parece que ia quebrar minha costela, e o outro tava com um pano cheio de fiato desse aqui. Pensava que tá querendo uma martela nas minhas costelas, mas também eu fui o vencedor e tudo aí. É isso aí, vou ter que aprender, né? Seguinte, rapaz, se você gostou do vídeo, deixa o like. Tamo junto, hein? Se inscreve se não é inscrito. Fui!